Cara, tá baixando mesmo. Eu já vi um pouco de ver esse negócio, infelizmente. Vai ter que matar, jogar no jogo. Mata! Vou querer esse negócio de casa, não. Vou querer um gato, mas essa galinha já tô pedindo ela pra entrar. Ele só faz um chá, e dá. Ainda tá sujo ela. Não, eu quero só ver. A gata que adotou um saruê, é? Homem que louca. Olha, por que você não coloca na internet? Eu vou botar. Mãe, olha pra ela da mãe. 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 Você calma, não bota. Mãe, olha pra ela da mãe. Mãe. Olha, tô com você, mãe. Bota eu não, viu, colega? A gata que adotou um saruê. O gato, o saruezinho tá nas costas. É porque tá nas costas, mas ele tá na barriga. Um pouco nas costas, tá na barriga. Até hoje eu nunca vi uma gata, o instinto materno, adotar um saruê. Um gambazinho nas costas da gata. Não solta pra nada. E ele sempre. Ela sempre andando com ele. E ela trouxe pra cima da cama. Trouxe. Ela come, sai. E ele nas costas. Tá aqui pra quem quiser duvidar. Thank you.
E o filho tá ali, é o filho da gata. Ele lá, brincando, né? E ela adotou esse saruê aqui, é. Que tá nas costas dela. Aqui é o filho dela, o filho dessa gata aqui. Interessantíssimo demais. A gata que adotou um saruê. Olha aqui o outro irmãozinho do saruê. Só que é filho da gata mesmo. Igual eu. Eu não tava.